Rosales, Chancellor, Ferraresi, Macón y Navarro. Por ejemplo, Alexis McAllister para esta noche. Perdón, Gastón. Di María. Se veían... A ver, Scaloni. Ellos que decidieron no venir. A mí siempre que se juntan como, te diría, el momento de menos presión y con eso... Argentina en este estadio se despedía rumbo a Runca. Ganarles a todos los rivales del continente. Una actuación de Riquelme descollante. A Brasil y Uruguay. Claro, pero después me cuesta. A Venezuela va a terminar a fase de qualificação en casa, precisamente. O Scaloni que o diga. O próprio Scaloni que o diga. Portanto, nas transmissões de futebol da América do Sul, sabe que é assim. Aqui... Y los líderes del mundo responden. ¡Viva la patria! E ele merece naturalmente o aplauso. Agora esteve na Colômbia, está argentino José Pekerman. Wilker Farinhas na baliza. Aí está a apitar o árbitro da partida, o peruano German Pezella. Tentativa em Noel Molina. Acaba por perder a bola. A recuperação foi de Cristian Noel Molina. Bola serena. A bola chega no Paredes. Pode atirar a baliza. Paredes. Dá para o Messi. Opa, Messi! Primeira vez! Ataque à FIP frente ao Benfica. Ficou pelo caminho nos oitavos de final da Liga dos Campeões, mas... Otamendi. Movimentando já para o meio-campo da Albiceleste. Pode ver a vida ali uma fase. O camisola 8, Cristian Cáceres. A Venezuela a tentar. Tomado por baixo. Vai muito desviado da bola. O central Cristian Romero, os médios Lo Celso e também Emiliano Bueno. Diz-nos o Gonçalo Dias, 17. Curioso ver como o Nix vai encaixar neste esquema. Vai tendo bola. Excelente pormenor. Lá vai ele, Leo Messi. Ao braço. Ao braço ali do amigo. Pode gerar a perigo aí na área da Venezuela. Messi toca aqui para a zona de remate. Está sempre presente neste estádio. Dias ver se a Venezuela consegue construir. Para já é difícil. Faça a pressão exercida. Projeta a chance de honra. Atenção à ataque a Fico. Salomon Rondon. Atenção à saída de Salomon. Muita qualidade. Muito potencial. Saída do canto para a seleção. Fica quem pode entregar. A bola é levantada por Cristian Cáceres, tentava meter nas pinas, agora com o José Martínez. Vamos a isto. Canto marcado, ali a sair com os punhos o Frank Armani. Um passe dele é guiado para Nico Gonzalez. A Venezuela para já está a conseguir interceptar. Vai assumindo o Rodrigo de Paulo, Leo Messi, toca. Já fico para Messi. Vai chegando o Rodrigo de Paulo, levanta lá para ali. Quase, quase, quase. Saiu com... Para que a Argentina entre ali. Vejamos aí o cruzamento da Noel Molina. A Argentina que venceu, como sabe também, a última. José Peseiro que ainda a tentar furar. Vamos ver. Remate de Messi. Fica a pedir Brasil. O árbitro diz que não é nada. Sai agora. Despista ali da defesa venezuelana. A bola ainda é cruzada. Atenção à Argentina. Tenta a braço. Mas não houve absolutamente nada. Atenção à Argentina. Primeira defesa de Farinhas. Ainda Messi. E dá a canto. Foi o Nico Gonzalez. Oh. Foi o Joaquim Correia. Com muita facilidade. Agora é Rodrigo de Paulo. Cruzamento. Golo. Bombonera em Buenos Aires para o Albiceleste, para o Nico Gonzalez. Conseguiu o gol argentino outra vez. Ele, Rodrigo de Paulo, já cruzou para a área. Passa a bola por toda a... Que é também o apaixonado de Leo Messi. E o Cristian Cáceres entrega no Salomon Rondon. E quase a Venezuela agora. Vertano, depois de ter estado na China, ter estado também na Rússia, no CSKA. Cristian Macon. Vê onde podem para... Para fora!
Nicola está claro. Poxa, Emerson seu McLeavy. A faltar jogar a partir de agora com esse minuto de compensação. A bola aqui é por baixo, já à procura da desmarcação do Leo Messi. Quem tentou foi o Rodrigo de Paul. Nesta perpida diante da Venezuela aqui em Buenos Aires, no La Bombona. Golo de Nico Gonzalez. Particulares de preparação antes do Mundial, mas os mesmos serão a atualidade na Argentina. Guarda-redes do River Plate. Marcar um gol, podia até ter feito mais. Caiu trava, escondendo o Messi. Bola no Rodrigo de Paul. Cai Messi, o árbitro apita. Vai arrancar para a bola o Lionel Messi. Agora sim, vai bater, já bateu. Defendeu. Qualificação da Comebol. Mourinho. Cabeceamento a ser ao lado. Mais um sempre venenoso a vir do mundo. Traz de cá para o Otamendi. Liberta ligeiramente à frente para o Paredes. Daquilo que estava à espera, daquilo que foi testando e daquilo. Subida da Albiceleste, vamos ver o que faz o Nico Gonzalez. Mesmo nas barbas do árbitro, tentou dois. Autoriza Messi, batendo Messi, vai fora. Nova descida da Argentina, atenção ao cruzamento. Sai ao lado, incrível o falhanço. Na temporada 16-17. Um toque mais. Assim, este passo do Leo Messi merecia outra. Aristigueta. Golos. Continua a ser figura maior do River Plate. Bom movimento. Já ia a fugir. Chancellor vai ver cartão. E Lionel Messi. Vanda Prari e Bento. Canária acabou por ficar sem ela. Saída da Argentina. Messi ganhando. E Tagliafico com Paredes, Rodrigo de Paul, Nico Gonzalez. Hoje pode ir para o 16º jogo com 11 vitórias, 5 empates. Segue lá até a baliza da Armani. Mais um lance para a Argentina. É muito bom para sermos mais precisos. Leva a Argentina, pode ser o golo. Bola picada lá dentro. Consegue fazer, trocando ali os olhos ao adversário, como percebeu, centro tirado, golo! Numa sociedade assim não há equipa que resista. Vem do Di Maria para o Messi no regresso à seleção fazer o terceiro para a Argentina. Leo